Brás é uma cidade bela, aonde eu estou não esqueço dela. Já andei pelo Brasil inteiro, no Rio de Janeiro e não consigo encontrar. De Mato Grosso a Belém do Pará, de lá eu sigo pra cá e pra vocês eu vou falar. A matriz de Afogados, de altura, boniteza, de bem feito e de beleza, está em primeiro lugar. A matriz de Afogados, de altura, boniteza, de bem feito e de beleza, está em primeiro lugar. Afogados é uma cidade bela, aonde eu estou não esqueço dela. Afogados é uma cidade bela, aonde eu estou não esqueço dela. Já andei pelo Brasil inteiro, no Rio de Janeiro e não consigo encontrar. De Mato Grosso a Belém do Pará, de lá eu sigo pra cá e pra vocês eu vou falar. A matriz de Afogados, de altura, boniteza, de bem feito e de beleza, está em primeiro lugar. A matriz de Afogados, de altura, boniteza, de bem feito e de beleza, está em primeiro lugar. A matriz de Afogados, de altura, boniteza, de